Bom, então você pode ver, é uma lareira simples, não tem chaminé, o combustível dela é álcool, é só pôr no reservatório, vou mostrar como põe. Aqui em cima fica a televisão, um monte de bagunça, não tem perigo. No chão tem um tapete de pelo, estando gente perto não tem perigo nenhum. Então eu uso álcool de posto, deixo nessa garrafa aqui. Não é bom deixar a garrafa próximo do local que está sendo aquecido. Uso essa colherzinha de metal ou pode ser uma varetinha de bambu, qualquer coisa, só para acender o fogo. Aí é só pôr o álcool dentro do reservatório. Eu vou colocar só um pouquinho, só para mostrar como que eu acendo. Aí eu vou espalhar aqui com a colherzinha. Tem uma areia dentro, mas essa areia eu tenho que tirar. Falaram que era bom colocar areia, que economizava álcool. Só que a areia ela tá atrapalhando, porque esquenta e ela começa a estourar. Falaram também de pôr fibra de vidro ou alguma coisa nesse tipo. Eu também não aconselho porque, sei lá, se a areia que não pega fogo, essas coisas, não tem perigo, ela já está estourando aqui. Então vou espalhar o álcool aqui só para forrar o fundo aqui da areia, né? Se não tivesse com areia, um pouquinho ele já espalha no fundo. Aí com a própria colherzinha ou um bambuzinho, você acende a ponta e coloca no lugar. Escorreu um pouquinho na beirada ali. Mas ele, como não tem mais, ele já vai apagando. Ela já apagou. E sempre deixar uma janela aberta e a garrafa de álcool sempre longe, tá? E nunca reabastecer a lareira enquanto ela estiver quente. Espera ela apagar o fogo, ela vai aquecer bem a casa e depois reabasteça se for preciso. Beleza? Então é isso aí, espero que eu tenha ajudado. Valeu, tchau, tchau.